Vamos lá, última pergunta. Os caras me botaram na fogueira aqui agora. Fly Lost. Quais as expectativas para o Horse no Mr. Olympia? Cara, assim, eu vou ser um pouco mais realista, assim, na minha visão. O Horse é um cara muito bom. Salve, salve, meus amigos da Integral TV. Tomou susto? Hoje eu estou com duas lendas aqui. Nosso mestre, que já pisou nos palcos do Mr. Olympia, lá do Dory Hades, e muitos outros caras muito foda, e ele tava lá baixinho, aterrorizando os caras. E o cara mais shapeado do Brasil que não subiu nos palcos. Não tem ninguém que não subiu nos palcos com mais shape que esse cara aqui, velho. Sei. Superman. Hoje, separamos algumas perguntas aqui que o pessoal mandou lá no Instagram pra responder pra vocês. Perguntas de vários tipos. Cada um vai dar a sua opinião aqui, sua resposta pra certas perguntas e a gente vai debatendo, fechou? Vamos lá. Só pergunta top, hein? Bora. Pergunta top. Primeira pergunta, Léo Ladeira. Como saber se eu tenho uma boa genética para o esporte? O que, que você acha? Você precisa experimentar. Se você não começa a treinar, chegar até seu limite, vai ver, ó, oh, eu tenho uma genética boa. Não, se você não experimenta, você não vai saber, cara. Não é? Eu acho que assim, quando o cara tem a genética boa, ele já vai saber automaticamente. Eu também acho. Porque todo mundo vai falar, meu, você é diferenciado, tá ligado? Ao pé da letra, se você tá na dúvida, já não é das melhores. Exatamente. É óbvio, seja pro fisiculturismo ou pra qualquer esporte. O que, que os atletas de tal esporte fazem? Aí você começa a fazer, se você se destacar, é porque você tem uma boa genética. Exato. Vamos lá, segunda pergunta. João Vitor. Quantos quilos um natural consegue colocar numa carcaça antes do primeiro ciclo? Ah, cara. Eu já cheguei natural 98 quilos bem. Boa. 98 quilos ok. Isso na quantidade de altura? Eu tenho, cara, 1,71, 72. Isso quando eu treinei dos 15 aos 19 anos. Boa. Tava bem, tava bem. Eu treinei dos 13 até quase 18 sem bolar e eu cheguei em 94, assim. O abdômen não tava trincado, mas aparecia meus bônus ali e tal. Isso não é uma regra, se o cara tiver uns 60 vai ser outra coisa e tal, depende muito da genética, depende de infinitos fatores. Exato, eu comecei com 56 quilos e eu joguei 15 quilos em cima natural. Natural. Entendeu? Porque tava leve, né? Bom, qualquer coisa você tá começando... Responde rápido, né? Depende de quando se focar também, fazer dieta, né? Exatamente. Ah, o esteroide, né, só acelera o processo, né? Exato. Vamos à terceira pergunta. Edu Dias. Salve galera, qual a dica vocês poderiam passar para ganho de posterior de perna? Tem um macete aí? Oh. Quem tem que falar é você, cara. Não, um quilômetro. Minha dica é você treina ele separado do quadríceps, tá? Faz dois treinos separados. Um dia quadríceps, outro dia o femoral. Foca mais femoral. Acho uma dica muito boa também. Uma coisa que eu particularmente gosto é começar o treino por mesa flexora ou cadeira flexora, que é um exercício isolado, que você usa só uma articulação e você trabalha completamente posterior para depois partir para outros exercícios tipo stiff e outras coisas assim. Você já vai com o posterior mastigado, provavelmente você vai conseguir ativar ele melhor nos outros exercícios. E eu sempre digo, mesa flexora é o exercício chave pro posterior de perna, pelo menos o meu foi construído boa, nela. Boa. Igual na quadríceps, você começa com a extensão. Exato, já vai moído. É isso aí. O músculo ali já então, fala, boa, né? Vai de tica, tica é boa. O nome do músculo já é bíceps femoral, né? Então assim, pense que você tá trabalhando bíceps, então é com muita concentração, qualidade no movimento, entendeu? Você, cara, o bíceps femoral você tem que estar sempre bem conectado, mente e músculo, para você sentir ele de fato e ele trabalhar da melhor forma. Eliseu Mendes, quais os tipos de exames devo fazer em off ou em cutting? Cara, em geral, né? Quanto mais, melhor, né? Mas acho que assim, o hemograma completo ali, onde você vai ter todas as taxas hormonais e taxas de enzimas e tudo mais, e um ultrassom do abdômen geral, você já vai saber ali se tá dentro dos padrões que você pode passar um pouquinho do limite, ou se passou demais do limite, você tem que parar com tudo, né? Acho que é exatamente isso. Eu sou meio louco, gente. Tá? Eu falei, quem procura exames é médico, quem tá doente. Quem então, procura eu... acha, hein? Quem procura acha. É o famoso que tá procurando pelinho. Ó, já tá com 60 anos, hein? Vou no médico enquanto eu tô doente, pra fazer exame.
Esse é o nosso treinador Dark. Esse é Dark. Esse é. João Senna, quais os alimentos que vocês aconselhariam evitar no off? Por exemplo, farinha de trigo, mel e etc. Alguma coisa que você acha que o off-season deve evitar? Não só no off, né, mas também no contest, é tipo evitar gordura em excesso. Acho que a gordura acaba atrapalhando alguns momentos da dieta ali. E você? Só existe off limpo, gente. Então não existe alimentos que você tira ou você coloca. É off e dieta e off limpo. Concordo que um off limpo sempre vai trazer mais resultados e mais ganhos do que um off sujo ali, sem planejamento. A gente pode sim ter uma refeição outra livre, lógico, mas isso vai estar dentro do planejamento, nunca, né? Nunca vai falar, não, tá, não comer uma pizza no off. A cada tantos dias fazer uma refeição livre, às vezes até especifica tantas mil calorias nessa refeição isso. E tal. Eu acho que tanto em cut quanto em off, o que você deve evitar de alimento é algo que não te digere bem. Por exemplo, você come ovo, o ovo te causa má digestão, você fica 2 dias ali com o estômago atacado e tal, cara, não come ovo, come outro tipo de proteína. Você come mandioca, fica 2 dias peidando, porra, não come mandioca, come arroz, entendeu? Eu acho que é por essa levada, é um feeling, um conhecimento do seu corpo também. Fazendo dieta, né? Agora, se você for ficar comendo Burger King todo dia, aí você pergunta pro Superman. O que ele mas faz? Aí, tem outras coisas além disso. Ah, é verdade. Isso é pro perguntas e respostas 18 mais. É. Qual é a maior dificuldade numa preparação? Aeróbic. Pra você, aeróbic. Pra mim, aeróbic. Eu nunca me preparei pra subir nível competitivo. Não, mas você já fez cutting off? Já. Eu acho que é aquela parte final ali, desidratar e tá comendo pouco, ali é meio complicado. É, eu particularmente não gosto muito da fome. A fome é a pior parte da preparação pra mim. Eu não tenho tanto problema com cardio, não tenho tanto problema com treino pesado. Às vezes eu consigo lidar até melhor com a dor de alguma lesão, micro lesão, do que com a fome. A fome me estressa, me deixa, me altera. A fome me altera, outras coisas é difícil me alterar. Pra mim, dieta sempre foi fácil, mas quem me encheu o saco foi aeróbico. Aeróbico. Tá? O que tá difícil pra mim, eu não consigo comer sem beber. Entendi. Então chega uma hora, você vai onde você tira a água e você precisa comer. Exato, carbump. Uma dificuldade pra mim, gente, aqueles, quero morrer. Aqueles carbumps que você tá drenado, você precisa comer pra caramba e não pode beber mais nada. Eu chupava morango pra pegar um pouquinho de líquido. Nossa, é difícil, gente, é difícil. É. Aí já é a parte mais hard mesmo, né? Dentro de uma finalização, acho que cada pessoa vai sentir uma dificuldade em particular ali, né? Eu já não sinto tanta falta de água, assim. Eu sou uma pessoa que bebe muita água, geralmente 7, 8 litros por dia. Mas na finalização eu consigo ficar até um dia e meio sem beber água, assim, sem isso me alterar ali mentalmente, sabe? Sem me alterar mentalmente. Acho que a minha pior parte é a fome mesmo. Inclusive na hora do carb up, tipo, eu faço uma refeição, cara, eu já quero comer sem parar até não aguentar mais. Porque você come bastante na bolsa. Exatamente. Mais uma pergunta sobre dieta. Marim Vaz, qual dica vocês têm para manter a constância na dieta? Para evitar ali ficar com vontade de comer besteira ou para aguentar? Não fazer o refil. Na organização da dieta, você já montar uma dieta que você coloque alimentos que vão te atender na sua parte nutricional, mas também vão te dar um certo prazer. Entendeu? Que se você restringir por completo sempre, você vai começar a ter certas vontades que vão te atrapalhar o decorrer do caminho. Então a melhor dieta é aquela que você faz por o maior tempo possível, entendeu? Sem sair daquele planejamento. Tem algum segredo para manter a dieta sem furar? Não, porque dieta é dieta. Então, ó, no começo até final. Você come, eu, comer arroz e frango. Acabou. Essa é a dieta. Então não tem outra. Oh, não, mas eu não quero. Eu prefiro mais isso. Acabou, gente. Isso acabou. Você tá escolhendo. Vocês estão ouvindo um cara que já pisou no Mr. Olympia, meus amigos, tá? Então. Esse nível aqui é Mr. Olympia, então vocês devem ouvir. Eu posso comer batata, às vezes, né? Estou arroz, mas sim.
Vai comer aqui que é bom. Uma dica que eu tenho pra vocês, que são meros mortais, assim como nós de vez em quando e a maioria, é ir se adaptando na dieta aos poucos. Por exemplo, tenha o tanto de caloria ali que você pode comer ou não. Cara, fruta vai te ajudar a manter a vontade de doce saciada, às vezes você não vai ter aquela larica, aquela compulsão. Sabe, às vezes você é uma pessoa que não faz parte do nosso mundo. Se você restringir sua dieta totalmente de uma vez, você não tem foco para isso, você não tem objetivo para isso. Então você tem que ir lapidando a dieta e aprendendo a gostar de fazer dieta e evoluindo aos poucos. Mas também você aí não vai, vou comer uma pizza aqui porque o Roger falou que preciso me adaptar, ainda não me adaptei à dieta. Não, foco. É, o que eu digo é assim, pô, você pode comer X gramas de carboidrato uma vez, outra na semana, substitui o arroz pelo carboidrato que você tá com vontade, seja um pão, seja alguma coisa. Pô, tá com muita vontade de comer doce? Vai lá, pega uma fruta de caloria baixa, morango, melão, onde não tem nem 10 gramas de carboidrato cada 100. Pô, se você comer 1 quilo dessa fruta e colocar ali um pouquinho de mel, alguma coisa, vai dar menos carboidrato do que se você comer qualquer coisa. Se comer 4, 5 pedacinhos de chocolate, entendeu? Você pode comer 1 quilo de fruta. Então, vai nessa assim, vai devagarzinho, vai se adaptando. Que um dia você vai conseguir comer só arroz e frango. Olha esse preço. Agora essa pergunta. Lucas Gonçalves. Minha mãe mandou perguntar. Refrigerante dá celulite? É, se tomar aquela Coca-Cola mesmo, né? Com açúcar, com certeza. É, né? A celulite, ela é proveniente de muito excesso de açúcar, né? E gordura também. Então, um refrigerante normal, sem ser o zero, com certeza vai ajudar você a desenvolver esse fator aí. Agora, se for zero, na minha opinião, não dá celulite. Eu acho que bodybuilder não toma refrigerantes sem light. É, exatamente. Tem que tomar o zero. Se for tomar... Eu conheço ninguém que colocou uma... Que pede uma coca normal. É. Pega uma coca zero, pega um H2O. Inclusive, não vai atrapalhar na sua dieta, no seu cut, você beber refrigerante zero. Faz bem pra saúde? Não. Só que atrapalha você definir? Também não. Então... Eu tiraria, tá? Eu tiraria 4 semanas antes. Quatro, eu tirei pra lá, tá? Tá olhando pra mim. Ó, tá? Você não toma. Não, 3, 4 semanas eu também acredito, por conta do adoçante e tal, a pele realmente muda. Pascarpa mandou essa pergunta aqui. O que vocês acham do shape do Keone Pearson, da volta dele para a Classic Physique? Que posição que ele pega esse ano no Mr. Olympia? Pô, complicado, assim. Eu sou fã de carteirinha do Keone Pearson. Para mim é uma das melhores genéticas do mundo. É, eu acho que ele ter voltado para a Classic foi um tiro no pé, porque ele se testou somente uma vez no Olympia, né, da 212. E teve um revés ali e já voltou pra Classic meio que decepcionado, né? Mas, cara, esse cara tem uma condição genética absurda, trabalha muito bem. No mínimo um top 5 pra ele, no mínimo. Se ele chegar igual ele chegou na Classic, né? Se ele chegar igual ele chegou na 212, então ele subiu, aí vai ficar ruim pra ele. Ele subiu, né, com um problema, ele tava retido, né? Não subiu legal, numa condição boa, né, no 212. O que você acha do shape dele? Eu não conheço exatamente a altura dele, mas... É baixo. Ele baixo? É, menos de 70, de 60 e pouco. Mas ainda é alto para 212. Para 212, é. Entendeu? Então eu acho que ele voltou para Classic exatamente por causa disso. Porque para 212 ele estava alto, e mesmo assim ele precisava subir cheio, ele não conseguia entrar com o mesmo condicionamento. Eu acho que ele vai se estar melhor na Classic. É. Na cintura dele, imagina, Classic maravilhoso. É, ele é muito novo ainda, né? Ele é muito novo. Eu acho que potencial ele tem para se dar melhor na 212 do que na Classic, por conta que de N fatores, né? O lance estrutural também na Classic, a gente percebe que os caras mais altos estão se destacando, estão tendo uma certa vantagem quando todos estão no parelho ali, todos estão na mesma condição. Você vê a distância de ombro a ombro do Sebum comparado com o Huff Diesel, você fala, pô, o Huff não vai conseguir ganhar dele, tá ligado? Tem como, né? Aí já fala, pô, o Urs, o Ramon, são caras altos também. Então eu acho que... US!
É que eu não posso falar de mim mesmo, né? Então eu vou falar com você. Mas eu falo. Imagina, você acha que eu competi com você na Classic? Nunca. Não tem isso. Altura, é, a altura, né? O lance estrutural falou, é muito falou diferente. Tudo, falou tudo. Eu acho que o Keone ele pode adicionar um certo volume e chegar na pele para fazer um diferencial na 212, assim como o Derek. Porque o Derek tem uma linha absurda, um shape muito bom, uma cintura muito fina. E o Keone também tem todas essas qualidades, sabe? Ele até mais arredondado, a musculatura dele ainda é mais arredondada que a do Derek, eu acho. Sim, sim. Até mais, é mais visualmente assim, agradável. É, eu também acho, é um visual mais agradável do que o do Derek. Eu acredito que ele não fique no top 5 esse ano na Classic. Não chega? Eu acho que não. E quando ele saiu da Classic, ele saiu como top 3, top 5 por ali, né? Eu acho que foi top 5, acho. Por ali. Eu acho que é. Porque entraram gente novo, né? É, então. É que mudou um pouco o critério também. O line-up tá bem diferente, né? É, o line-up tá diferente, o pessoal tá cada vez com a cintura mais apertada e mais cravado. Seco. Mais cravado. Pra você ver o Mike, aquele alemão, sabe? Ele tem uma cintura escapular gigante, uma cintura muito fina, mas ele não tem chegado nenhuma vez na condição que o top 5 chega. Exato. Então ele pega posições lá, top 8, top 9, mesmo tendo uma linha assim surreal. Eu acho que é o mesmo que vem acontecendo com o Keone. Esse vai diminuir porque competir na Olímpia é puta que pariu. Sim, né? Não, agora estamos falando no Mr. Olímpia. Isso, agora já está falando, ó, top 5 não é bom para subir na Olímpia, gente. Chegar no Mr. Olímpia, você já é um dos melhores do mundo. Quantas pessoas tem na categoria X do Mr. Olímpia? Tem 15 pessoas só. São os 15 melhores do mundo. De exato. 9 bilhões eu de pessoas, que... tem 15 caras só no Mr. Olímpia. A cobrança é foda, gente. E hoje em dia o seguidor foda. Olha para... no passado ele foi top 5, hoje ele não ficou nem top 6, 7, não. Tá, vai se aposentar. Vamos falar do Kaique. Não, vai se aposentar. Pô, vocês estão loucos? Sim, não é assim, não. Mr. Olímpia são os melhores atletas do planeta. Geralmente entre 20 e pouquinhos por categoria. Então, pisou no Mr. Olímpia é uma lenda viva, entendeu? Vamos lá, última pergunta. Esse cara me botou na fogueira aqui agora. Fly Lost, quais as expectativas para o Horse no Mr. Olímpia? Eu nem me classifiquei ainda, a galera já me bota no Mr. Olímpia. Bom, vamos lá. Cheguei no Mr. Olímpia, quais as expectativas? Você chega. Pelo que eu já... Você chega no Mr. Olímpia, top 5. Cara, assim, eu vou ser um pouco mais realista, assim, na minha visão. O Horst é um cara muito bom, chega a ser seco pra caramba, mas pelo line-up que tá cada vez ali mais aqueles caras do top 5, tá bem fechado aquele círculo ali, eu acho que entre o décimo e o quinto lugar. Porque já tá muito consolidado aquela galera da ponta, tá ligado? Uhum. Vai ser muito difícil você já estrear e tirar aqueles cinco que estão, entendeu? Uhum. Mas você tem potencial genético pra tá... Vamos ver, a minha opinião eu vou deixar que os fatos mostrem. Então, em dezembro, se Deus quiser, fica a minha resposta a esse vídeo aqui. Fechou? Não vou falar aqui o que eu acho. Top 10, certeza. Isso. Top 5, o que ele merece? Como seu física, como seu. Como essa você está fazendo, que veja tudo. Trabalho está trabalhando, genética tem de sobra, entendeu? Tem aí a Integral Médica apoiando, tem tudo pra tá aí. Mr. Size na magia. Isso, exatamente. Bom, obrigado. Isso, agradeço, mestre. Já foi. Obrigado, pessoal. Cumprido aqui. Valeu, obrigado. Mais um vídeo pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário aí, vocês gostaram do vídeo. Qual a opinião de vocês sobre cada pergunta que a gente respondeu aqui. Tamo junto, se inscreva no canal, deixa o like. Partiu, é nóis.